E aí família, bora começar mais um vídeo, ó. Hoje com essa P360, vai colocar kit suspensão a ar, vai colocar kit segurança, buzina marítima, kit multimídia, rodas roadline, vai fazer a transformação completa nessa P360 lá do Espírito Santo. Vou mostrar pra vocês como ela tá toda original e logo mais eu já mostro ela finalizada, vocês vão ver a diferença que vai dar, fica ligado aí. CM Laser, caminhão inviolável. Tecnologia exclusiva CMS. O caminhão encostou agora pela manhã. Tá todo original ainda. A equipe já tá mexendo aqui, já tá passando mangueiramento, chicote. Ó, ainda tá com o radinho original. A suspensão lá, o pessoal já tá preparando aqui para fazer a instalação. Já chegou o pessoal aqui para trocar as rodas. Colocar aqui as rodas roadline. Daqui a pouquinho já tá com a roda nova. Ó, família, essa aqui é a P360, nós estamos fazendo aqui a customização completa, vai colocar aqui ainda, ó, kit multimídia, buzina marítima, já tá feita a instalação da suspensão a ar, e aqui, ó, um Codema 70 anos edição comemorativa, foi colocado todo o kit de segurança, trava da grade, antiporto dos faróis, antiporto da bomba do Arla. Antiporto da carenagem. O antiporto. Vou mostrar pra vocês aqui o antiporto também da boia do combustível. Ó, o caminhão foi feito aqui com edificação a laser. O nosso parceiro CM Laser. Aqui o antifurto, ó, da boia do combustível em inox. Antifurto do servo da embreagem. Caminhão totalmente protegido, ó. Marcação do motor, câmbio, chassi. Mais de 250 pontos marcados. Agora esse daqui pode rodar mais tranquilo. Lembrando que o nosso kit de segurança é o mais eficiente do mercado, tá? São peças desenvolvidas para que realmente proteja as peças do seu caminhão e não te dá uma falsa sensação de segurança. Então, na hora de você colocar um antifurto no seu caminhão, não faça economia, pensa na qualidade, porque as peças do caminhão são realmente caras e às vezes o barato sai caro. Você vai fazer economia na hora de colocar um antifurto e depois você acaba tendo prejuízo. Então, pessoal, tá aí, ó, finalizado. 70 anos de Codema. Sabe por que esse caminhão é vinho, pessoal? No vídeo que eu vou mostrar aquele outro lá que nós estamos fazendo aqui, eu vou falar pra vocês. Quem sabe, deixa aí no comentário. Beleza? E esse aqui, daqui a pouquinho eu já mostro pra vocês finalizado. E aí, família, bora ver como é que ficou aqui a P360, direto lá do Espírito Santo, veio para fazer a customização completa. Olha as buzinas da marítima, daqui a pouco eu vou tocar para vocês verem como é que ficou. Aqui, ó, logotipo em acrílico, Black Piano. Esse aqui é exclusivo nosso. Aqui, ó,
esse acabamento aqui do defletor é inox. O friso é inox aqui também, ó. A diferença que já dá aqui no caminhão. Capa da bateria é inox também. Não podia faltar aqui, ó, a suspensão a ar. Lembrando que o caminhão ainda está com a suspensão original. Vai no modelo baixar. Primeiro ele vai andar com o caminhão carregado para ver como é que ficou, para ver a altura que ele vai deixar o caminhão. As capas de porca boliviana. Cintas aqui em inox. Foi colocado aqui também, pessoal, todo o kit de segurança. Mostrar aqui para vocês. Trava da grade antifurto dos faróis. Nós aproveitamos aqui, ó, controle da suspensão a ar, para poder acionar também, ó, a trava da grade. Essa aqui é eletropneumática, você só aciona por dentro da cabine. Aqui tá travado, impedindo que alguém mexa nos faróis. Aqui a plaquetinha da potência também, ó, para acompanhar o logotipo. Foi colocado nesse caminhão também, ó, a capa do Arla. Essa aqui é exclusiva, você só encontra aqui. Essa é do tanque pequeno de 45 litros. Antifurto da boia do combustível, a cintinha inox aqui também. Antifurto do servo da embreagem. Esse caminhão, ó, a cabine é bem colada aqui na carroceria, mas o pessoal entra por baixo aqui para roubar. Então tem que colocar, mesmo que o seu for a carroceria aqui colada, ó, tem que colocar um antifurto. Foi colocado o antifurto da bomba do Arla. Já vou mostrar aqui para vocês aqui do outro lado. As rodas Roadline. Mostrei aquela hora montando, ó, que top que fica, a diferença que dá no caminhão. Capa do cubo, capa de porca. As capas de porca, ao detalhe. A traseira desse caminhão aqui tá levantada. Olha que da hora. Dá pra ficar de pé aqui embaixo, aqui na traseira. Olha como tá alta a traseira. Essa aqui é essa pezinha P360 lá do Espírito Santo. Aqui, ó, as capas de porca do chassi. Mostrar para vocês aqui como é que ficou a buzina e o kit multimídia. Vou mostrar aqui para vocês agora a multimídia Android 9 polegadas. Esse caminhão aqui, ó, não tem o comando do volante, tá? Mas ela funciona todos os comandos do volante. Tudo perfeitinho, essa daqui já tem comando de voz. Vamos ver a buzina se ficou forte. Essa aqui é a original. Agora vamos inverter. Solenóide de 1/2 polegada. Agora bora ver como é que ficou aqui, ó. Kit multimídia. Esse aqui é Android, ó. Todos os aplicativos direto aqui na tela do aparelho. Você seleciona aqui, ó, o aplicativo que você quiser. Você vai ter aqui o YouTube, o Waze, TV Full HD, câmera frontal. Ó, perfeita a imagem, ajuda aí na manobra. Você vai ter também, ó, câmera de ré. Ó, ajuda muito isso aqui na manobra. Fora todos os aplicativos que você tem aqui na palma da mão, fora o comando de voz. Esse aqui é o aparelho mais completo que tem no mercado. Então você vai baixar todos os aplicativos direto aqui na tela, ó. Facebook, Waze, Spotify, Netflix. Tudo aqui na palma da mão. Então tá aí, pessoal, finalizada P360. Espero que vocês tenham gostado aí de como ficou o caminhão, tenham gostado do resultado. E tá aí, pessoal, mais um finalizado, mais um cliente satisfeito. Deixa aí nos comentários o que, que você achou desse caminhão, dessa customização. A equipe fez isso tudo apenas em um dia. O caminhão chegou hoje pela manhã e foram instalados todos esses acessórios. Lembrando, ó, que a buzina marítima nós não furamos o teto para colocar, para fazer a instalação, tá? É colocado o suporte na furação original do caminhão.
É colocado com a solenoide de meia polegada, fica bem mais forte. E tá aí o resultado, pessoal. P360 finalizada. Já sabe, pessoal. Precisou de suspensão ar para o seu caminhão, customização, kit de segurança, já sabe onde vai levar. Bye.